Oi, gente, vou mostrar pra vocês como que faz pra mudar o som da notificação do celular e dos toques. Clicando na configuração. Desliza pra baixo. Aí clica em som. Aí aqui vai ter toques de telefone. Aí você escolhe um chip que tá aqui para mudar o som. Aí você escolhe um aqui. Ó o barulhinho. Aí você dá OK. Colocar o meu som de volta lá, que eu deixei o som lá. Tá, depois eu coloco. Agora volta. Aí, peraí. Aí agora você clica no toque de notificações padrão. Aí você clica nele. Aí você escolhe uma musiquinha que você quer, igual lá no toque de chamada. Aí você clica. Deixa eu aumentar aqui. Não, esse aqui tá sem som. Aí você dá OK. E é isso aí. Espero que você tenha gostado. E eu fui. Valeu.